Sejam muito bem-vindos ao Centro Cultural 25 de Julho de Blumenau, a Casa da Cultura Alemã. É com grande alegria que celebramos o jubileu do nosso coro misto. Quero cumprimentar Roberto Rosba, maestro do Stimme des Herzens, sua diretoria, seus coralistas, que nos acolhe nesse evento de hoje. Preparado, sim, com muito carinho. Cada um de vocês que estão aqui hoje, coralistas, são incentivadores dessa tão bela arte, a arte do canto. O cerne desta casa é o objetivo, tem como seu objetivo, congregar as pessoas através da cultura e dos costumes trazidos pelos imigrantes alemães. A cultura do canto e a cultura da dança se perpetuam até hoje, através dos nossos corais, que aqui estão, e através dos nossos grupos de dança. Durante a sua história, esta casa sediou muitos eventos musicais, chamados, alguns deles, de Festa de Cantores, e também alguns encontros internacionais. Estes encontros eram encontros de corais. O passado dessa instituição é tão lindo e foi construído com muito trabalho. Resta a nós, amantes da música, a construção de um igualmente belo futuro. Parabéns, coro misto, pelos seus 50 anos. Eu gostaria também aqui de notificar a presença da senhora Iva Steinhauser, representante da Secretaria de Cultura. E antes de passar a palavra para o maestro, eu peço um instante de atenção, mais uma atenção de vocês, para alguns avisos. Vocês já sabem, mas não custa lembrar, né? Pedimos que mantenham seus smartphones desligados ou no mudo durante o concerto. O serviço de bar e cozinha, a partir deste momento, será interrompido, né? Mas retorna, sim, no final do concerto. Se você quiser fazer algum registro fotográfico, o faça, mas lembre-se de tirar um flash, né? E todos estão convidados aí para seguir, né, ou marcar as suas fotos, né, como o Instagram do 25, @cc25bnu, @cc25bnu. Chamo agora ao palco o maestro Roberto Rosba. Muito boa noite. Eu cumprimento a todos os presentes, autoridades, cantores, instrumentistas, convidados especiais e estimado público. Uma história. É isso que queremos contar nessa noite através da nossa música. Eu, em agosto de 2021, após um período conturbado da nossa sociedade, tive a honra de assumir a condução do coro misto Stimme des Herzens, mais popularmente conhecido como o Coral do 25, uma história de 50 anos. Queremos compartilhar alguns momentos dessa trajetória de abnegadas pessoas que mantiveram a tradição do canto coral viva. Estamos na Casa da Cultura Alemã de Blumenau, como foi mencionado pelo nosso presidente. O nosso repertório foi escolhido considerando a identidade desse grupo, ao incluirmos no programa dessa noite a interpretação de canções alemãs, entretanto, fontes documentais musicais sugerem que em 1972, na época da fundação do grupo, se cantava um vasto repertório de canções folclóricas, tradicionais e também sacras de origem germânica. Mas não nos esquecemos do contexto brasileiro. Mantemos a cultura alemã, considerando as demais etnias que formam esse país, uma cultura tão diversificada, no contexto teuto-brasileiro. O repertório em língua nacional, seja ele popular, erudito ou tradicional, também integrou os programas dos concertos do coro e integra o nosso programa dessa noite, assim como obras sacras em agradecimento a Deus por toda essa caminhada. E não poderíamos deixar de incluir o maestro e compositor Heinz Geier,
que esteve à frente de vários grupos artísticos da cidade de Blumenau durante mais de 50 anos e teve ativa participação na constituição do coro misto em 1972. Todo o grupo se sente honrado em poder reintegrar um trecho da ópera Anita Garibaldi de Heinz Geier, a canção Salve Regina, o trecho final do terceiro ato dessa obra. Depois de 40 anos, ano inclusive do falecimento de Heinz Geier, nós estamos aqui reintegrando parte dessa composição ao universo artístico de Blumenau. Contamos hoje com a participação especial dos alunos da Orquestra da FURB e do coro masculino Liederkranz, este que participou ativamente da maioria dessas... Este que participou ativamente da maioria dessas montagens, desses espetáculos, sob a batuta de Heinz Geier e de outros maestros que o sucederam. Eu quero agradecer a presença do público, a confiança em mim depositada por parte do coro e coordenação, e que possamos realizar outros eventos de música aqui nesta casa. Muito obrigado.